Fala aí, galera! Hoje eu vou estar trazendo Minecraft com meus amigos, o El Bravo, o Luiz Otávio e o Cauã. Ele não colocou um nome. Nós vai estar vendo quem sobrevive melhor com a casa, os acessórios, espada. Então cada um caça seu rumo. Foi mal. Cada um caça seu rumo pra ir morar. Não pode se separar. Desculpa aí por qualquer barulho. Cada um se separa aí e caça um rumo pra fazer a casa. Só que não fica muito longe. Tudo bom. Tá vendo baixo a TV? Eita, bem, tá ficando de noite. Tá? Tá, aí. Ih, molecada, começa a fazer sua casa. Já tá ficando de noite. Eita, e eu não tenho uma cama pra mim dormir. Fazer minha casa aqui perto assim. Já tô terminando a minha. Galera, tá de noite. Abaixo, então. Ih, agora os monstros vão começar. Ih, essa noite eu vou ter que dormir. Ô, bora ficar junto, velho, porque se vem algum... É. Eu é o brabo. Eu é o brabo. É o brabo. É o brabo. Vem pra cá. Onde é que você tá? Que Deus, assim. Ai, meu Deus, um zumbi. Ai, o esqueleto. Não faz porque não tem gente aqui. Entra, filho. Entra, filho. Eu não tô te vendo. Nós tem que fazer carvão vegetal. Quem tem madeira? Saiu. Cadê você, tá vendo? Tô te vendo, velho. Ah, vamos ver aqui. Ah, meu Deus, tô um zumbi aqui. Vou matar ele. Ai, vem cá, meu povo. Ai, meu Deus. Tá tudo escuro, gente. E eu tô por ali, cara. Vem, Pia. Ah, vem, ué. Eu não tô te vendo. O nome? Tá no meio do... Vocês estão no meio da mata aí? E aí, ah, cadê você? Não tô te achando, velho. Não tá aparecendo. Vai pra cá. Meu Deus, João. Vocês não estão jogando com nós? Ô, oh, boa... Gente... Não. Ô, oh, gente, bora achar a pedra. Quem achar a pedra, me dá aqui. Eu vou fazer... É vela. Pera aí, então, o que eu vou fazer aqui? Ai, o zumbi aqui. Cadê? Mato. Ô, gente, quem quer aqui a bancada de trabalho? Gente, ajuda, um zumbizinho. Um zumbi vai matar. Vai matar, corre. Corre. Um zumbizinho vai matar. Ah, matou. Ai, vai matar também, ah, desgramado. Cadê vocês? Ai, vai matar também, matou também, velho. Ai, deixa minhas coisas aí, velho, deixa minhas coisas aí, cara. Vai me bater? Não, eu quero pegar minhas coisas, Ah, não, eu morri também. Que bicho desgramado é esse? Um só matou nós tudo, cara. Ai, meu Deus, ai, Deus, aqui, ó. Bora ir pra caverna! Pra caverna, rumo à caverna. E essa porra corre, velho. Ai, tá daqui fora. Ai, matei. Meu Deus, cara, nós tá gravando. Que bom pra vocês. Gente, vem pra caverna. Ô, passado, tem um negócio aí que eu não tenho gosto, tá tudo aqui, velho. Bora pra caverna, nós enche de... Nós enche de... Ah, o Creeper tá me matando, o Creeper tá me matando. Eu tô sem, me ajuda. Todo mundo pega uma picareta. Eita, pega. Todo mundo pega uma picareta. Eu não tenho, pegaram a minha. Já tô com uma. Me dá uma. Eu fiz só minha. Me dá uma. Pila, eu tô pro lado de fora. Ai, mas eu vou matar esse aí pra me pegar a picareta. Calma, meu Deus, cara. Os outros querem gravar. Me ajuda, gente! Vem, ai, socorro!
quebrei sua madeira. Eu já quebrei. Ai, aí, tampa, tampa, tampa. Tu sai da minha frente, desgrama. Ah, porra. Ai, tá pegando. Gente, tem muito zumbi. Matei ele. Vai ser essa... Oh, nós quer entrar. Essa noite eu quero entrar. O vovô. Calma, vem. Bora ficar aqui dentro. Quem quer pedra? Quem quer pedra? Eu. Cadê? Em cima. Rapaziada, pedra aí pra vocês, ó. Cadê? Tá tudo escuro, gente. Pega a pedra, rapaziada. Cadê a bancada? Bancada. Cadê? Olha ela ali. Cadê, gente? Eu preciso. Olha, tem duas cadeiras separadas. Você viu? Precisamos de fornalha. Abre pra mim aí. Sai do meio. Abre aí pro Cauã. Opa, essa aqui já é minha casa. Abre pro Cauã. Tem que sair pra pegar a lona dele. Abre pra mim. Mano, eu já morri duas vezes. Abre pro Cauã. Cauã, entra, corre. Entra, corre, véi. Cauã. Oi, véi. Fecha, fecha. Espera, não fecha ainda não. Fica alguém aí de guarda. Ô, oh, me dá chique. Ô, oh, eu preciso de madeira normal. Aqui, ó, toma. Me dá, corre, corre. Aí tá escuro, tá escuro. Deixa uma pedra aberta. Só. Não, é madeira da árvore, sem ser desse jeito. Gente, abre aí, abre. Pra quê, velho? Tá escuro. É, daí alguém fica de guarda. Ô, gente, tem que pegar carvão. Vou sair lá fora. Não. Não, se nós tiver madeira daquela árvore lá, nós conseguimos fazer carvão vegetal. Sem carvão. Tá bom, então eu vou sair. Pera aí, eu só preciso do machado. Sai do meio, velho. Eu vou fazer o machado. Vou lá, rapaziada. Vou salvar a pátria. Todo mundo aqui. Vai com Deus. E aí, Gugu? Pega a madeira. Qualquer árvore. Qualquer. Pega a madeira e vem. Pega da preta. Justo, cara. Da preta. Mato. Tá escuro demais. Ah, foi escuro demais. Pega da preta. Tá bom, cara. Tá bom, tá bom. Já peguei aqui, peguei muito. Vem, vem, vem. Vem. O vídeo vai ser quantos minutos? Não sei. Vamos fazer aqui. Ó, oh, pegar de carvão. Vou pegar isso aqui, ó. Vem, vem, gente. Calma, calma, calma. Quero pegar uma assim, calma. Gente, bora voltar pra caverninha. Tem zumbi. Ah, não, é o Cauã. Tem um flipper. É o brabo. Me dá, me dá, me dá. Cara, cadê você? Cadê você? Tô aqui. Ai, desgramada. Quem que é? Vem, vem, Tavinho. Entra aqui dentro, rapaziada. Todo mundo entra aqui dentro. Vem, corre, corre, corre. Corre, Tavinho. Aqui, ó. Eu tenho três tochas. Aqui, ó. Jogar aqui no chão. Tá. Quem pegar três tochas? Cadê a fornalha? Ih, fecha aí, a porta. Fazer uma fornalha. Não, eu tenho. Você tem? Eu preciso de stick. Bora quebrar. Stick de quê? Quer que eu faça uma fornalha? Espera, eu tô fazendo o carvão. Nossa, onde é que você colocou a fornalha? Pelo Cauã, velho. Cortou lá fora. Vai, Cauã. Tô pegando madeira pra vocês. Meu Deus do céu, hein? Oi, ó. Ah, velho, iluminou. Quem que iluminou aqui? Ô, quem pegou meu carvão, cara? Não foi eu. Ah. Ô, pila. Que eu, velho? Ah, você nem tá jogando, então. Ô, assim, abre a portinha. Você já vai, velho? Tá bem feito. Eu limpei a casa. Tá, vamos ver o jeito que tá aí. Cara, ele vai... Abre aí, abre o buraco. Eu vou abrir buraco, não, né? Não, porra. Tá. Abre pra vocês aí, rapaziada. Ai, valeu. Preciso... Cadê a bancada? Aqui, ó, a bancada aqui. Eu preciso de um stick. Ó, ficou com a mesa direita, Cauã, animal. Não, porque esse lá fica... Cadê o stick? Vem, pila, faz um stick. Stick de quem, meu Deus? Daquele graveto. Ah, tá, peraí. Faz o graveto, corre. Graveto? Aqui, ó, graveto, deu quatro. Não dá. Aí, ó. Ah, alguém pegou. Ô, Luiz, Otávio. Ô, Tavinho, joga o graveto aí, velho. Fica apertado nele. É. Não peguei, não, juro. Pegou. Tá?
Não, é calão. Peraí, eu vou pegar aqui. Não, calma. Tá amanhecendo. Vai. Minha prima tá me ligando. Vai, dá. Alô? Calma, vou te tirar. Eu espero, velho. Não é minha culpa, não. Você é bugado? Mas tá jogando no lugar. Até amanhecer o dia, nem precisa mais. É, mas é melhor me dar pila, bora fazer outro stick. Faz outro stick. Minha piminha gudico, joga essa parede de pedra. Fez outro? É de madeira. Tchau. Rapaziada, vou pegar a madeira pra não fazer uma cama, tá? Madeira? É, ué. Calma, cadê o stick? Vou de merda. Deixa eu lavar o carro. Então, ó, fica apertado aqui, ó. Um grafite, fica apertado. Uai, o que aconteceu com o seu celular? Calma, eu vou fazer isso. O guardado, eu vou fazer uma cama aqui pra mim. Cama, como? Ai, eu tô três. Nós tudo vai morar junto. Vou fazer uma cama. Ah, mas não vai ter como dormir, você lembra? Okay. Só quem, quando tem as três camas. Eu tenho cama, já tem um cama aqui. Vamos subir um pouquinho esse chão, bora fazer três voltas. Tem uma aranha! Me ajuda! Me ajuda, Pila! Peraí que eu vou fazer uma espada de pedra aqui comigo. Oh, eu quero espada, eu quero equipamento. Gente, esse vídeo nós não sabemos quando vai acabar. Rian, eu fiz a espada pra você. Aqui, cadê você? Vem cá! Rian, vem cá! Peraí! Vem aqui na nossa caverna! Calma aí, já sei onde é que você tá. Tem alguém batendo. Tem mesmo, eu ouvi. Um creeper. Foi um creeper. Aqui, ó. Aqui. Olha aqui. Aqui, a espada. Ô, você tá de criativo. Você é burro. Nada a ver, velho. Olha a espada. Valeu. Pega aí. Pega a terra, pega a terra. Precisa de carvão. Pega a terra aqui, ó. Aqui. Gente. Carvão. Gente. Ô, quem quer ir comer? Eu vou fazer uma vez. Quem precisa de carvão? Creeper. Tá tendo muito creeper. Ô, rapaziada, quem tem coragem de ir comigo na caverna minerar carvão? Não, não precisa, eu já fiz uma vela. Não, velho, eu quero minerar ferro, velho. Eu quero fazer espada de ferro. Fazer, pegar aqui uma picareta. Carvão. Vou lá, eu tô nem eu. Vou entrar na caverna aqui e vou minerar. Quem quer vir comigo, velho? Quem quer? Ô, vem aqui. Ô, quem tem tocha aí? Eu. Então vem cá, vamos trocar. Que? Meu Deus. Nessa caverna aqui, ó. Qual o seu? Vamos entrar aqui dentro dessa caverna. Ô, vem cá. O que é esse aqui? Eu. Ô, eu fiz o tocha. Então vem cá, Rian. Eu preciso fazer picareta. Me segue aqui. Precisa fazer uma picareta. Eu fiz carvão. Tenta baixar? Vem. Vamos agora minerar. Como que vai pra fazer aquele pauzinho fino? É, preciso de madeira. É. Eu tenho madeira. Deixa eu ver. Você tem carvão? Tem carvão? Não. Precisa de lâmpada. Aquele pauzinho fino. Põe a lâmpada na memória. Preciso de carvão. Só precisa de lâmpada. Dá pra fazer lâmpada. Graveto? Aqui. Ah. Tudo coisa que eu posso fazer. Na memória. Ah, aqui não tem nada, velho. Tinha que ter alguma coisa, mas não tem nada. Uma e outra caverna. Nunca salta. Peraí. Tô fazendo mais carvão. Beleza. Pila, eu vou tirar a tocha. Tá. Eu preciso de carvão. Ó, nós já só essa caverna aqui, você ó. Tava tudo arregaçado. Eu vou arrumar tudo, ó. Ô, vamos pegar areia pra nós fazer vidro. Aqui, tá, ó, tem bastante areia. Bora arrumar a caverninha nossa. Ó, nós já só essa caverna. Ó, tô pegando areia aqui pra nós fazer vidro. Tava tudo arregaçado, ó. Vai pro dentro. Tava meio arrumando tudo, ó. Gente, bora fazer silêncio. Carvão, quem quer me dar? Não, cara, vai minerar, uai. Vou fazer luz aqui. É o brabo? Oi. Já tenho. Eu vou te entregar a tocha. Eu tô com 6, eu vou te dar 3. Tá bom. Dá aqui, eu tô aqui, ó. Pera aí. Que eu tô indo em você. Aqui, eu tenho duas. Tô aqui em cima desse morrinho aqui, ó. Tá. Tenho duas espadas e uma pá. Tô te vendo, já sou. Eu tenho uma pá. Tá bom, vai calma. Aqui eu tô aqui em cima. Ei, aqui ó, eu aqui. Ah, nossa, tô calmo. Aqui ó, Rian, eu aqui ó. Ó, você aqui ó, vem aqui, eu vou te dropar. Dá carvão, hein? Que carvão? Vai trabalhar. Entrei na caverna. Oi, me dá 3. Me dá pra 3. Acabou. Me dá pra 3. Não vai morar naquela caverna? Quarto, João. Pera.
Dá pra três. Não tem nada pra minerar aqui, não. Pô, depois ela vai morar no modo criativo, hein? Vamos ver. Não, você tá fazendo de pedra. Quebra aí, mineiro. Tá. Calma, sai! Ah, não, velho. Tô confundindo com a torrinha, velho. Ô, bora lá pra cima daquela torre alta que tem neve. Eu vou mudar minha aparência, eu vou ter um olho. Tá bom. Areia, achei areia. Vamos pegar pra nós fazer vidro. Ah, tem um zumbi aqui. Dá também. Eu vou fazer muito bro. Meu olho é verde. Tá bom. Rapaziada, tinha carvão, achei carvão aqui, ó. Carvão aqui, carvão. Carvão. Ouro, ouro, ouro. Cadê? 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 Aqui, ó. Me segue aqui, aqui tem carvão. Aqui na caverna? Não, aqui, ó. Tô te aqui, procurando. Aqui, aqui, carvão. Lá dentro. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Onde eu tô, aqui, ó. Não tô te achando. Eu tô aqui, velho. Tá muito perto aqui, ó. Onde você está? Aqui. E aqui? Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, tô te vendo, tô te vendo. Não. Não tô te achando. Eu peguei um bocado de areia. Me dá sinal aqui. Vem aqui alguém em mim. Vem alguém em mim. Vocês me largam aqui. Minha capirota acabou. Seu quê? Capirota. Ô, não pode xingar, não. Tá na cozinha, gente, cadê vocês? Vocês estão na onde? Que morro! Cadê o seu? Nossa, Ian. Te achei, te achei, te achei. Nós vamos se perder da nossa caverna. Esse daqui é o Cauã, não é, Cauã? O Cauã achou. O Cauã achou a areia. Eu vou. Não tem lugar, Tamir? Não tem lugar. Pode tirar a televisão. Calma. Oi, Berto. Vou subir lá em cima. Abre a janela. Vou pegar neve, hein? Ah, mas o lado de voo, velho. Acho que não tem problema, não, né, velho? Acho que eu vou fazer assim. É, não tem problema, não. Não, só o lado de voo só tela. Não desligou. Peguei neve. Achei um zumbizinho. Esse aqui é os perigosos, velho. Esse é muito ágil. Rápido. Ele tá de bar. Peguei carne de zumbi. Onde que serve? Não sei. É, fica com fome. Calma, minera. Minera. Lá no minério de carvão. Cadê você? Ah, te achei. Oi, depois nós vai morar naquele mesmo lugar? É, ó, só que nós vai melhorar aí, né? É. Ô, vou fazer essa casa era pra ser minha. Eu. Pô, tem carvão até aqui em cima, porra. Para de xingar. Senão o vídeo vai tomar strike. Eita, eu tô com fome. Vou preparar 5 carnes. Eu tenho 5 carnes. Quem tá com fome? Eu. Então bora lá. Vem ter comida então. Galera, e o vídeo termina por agora. Provavelmente quando eu gravar o outro episódio, eu já vou estar com mais coisa. Então, até o próximo vídeo.